Quando você estiver pronto da SpaceX, você me avisa. Já tá vindo? Certo, ainda não tive visão de suspeito, mas você ainda caminha aí pela. Já é parte daquele negócio. Então você é parte da tela. Tá lá. O cara foi abordado em Alcorona e foi até o pátio. Ele correu, eu vi, lá no carro branco. Eu tô aqui nas flores. Descendo. Já te vi. Segue ele. Três ocupantes, cara. Dois em C1. Eita, prela! E porra? Eu estranhei o cara escrever bonitinho no barra ali. Mas é que ele tá no meio. Ele é parceiro. E porra! Caralho, o cara me matou, mano! O cara se conectou, velho. Caralho, morreu geral, velho. Puta que pariu. Mano, eu tenho dois tiros, o cara.